Agora o Jornal André Moura Jornal cheio de notícias até o fim. Edição de domingo 13 de setembro de 2020 Vamos às manchetes Sindicato dos Professores do município de Asola manutenção de Fiocruz indica alta letalidade da Covid-19 sobrecarga do sistema hospitalar no Rio Covid-19 AstraZeneca retorna a ou retomará testes de vacina no Brasil. <coughs> e o temprário, as notadas e as na ordem, mais atividade, um sábado, no sol. Homem atingiu um os cujos paros de PM, não é perseguição na parede, para de morrer. PM, licença PM, é um extinto no Estado do Rio. Cristiano no Brasil é a para-madureira. A Social do Rio. Nayara Rivera levantou o braço e pediu socorro segundo autópsia. Carlos Bolsonaro disputa com mãe e vaga na cama. Credo. Partidos partido oficializa candidato à Prefeitura do Rio neste sábado. Turistas são sequestrados e na Macinha. O faz exigência para libertar vice-presidente do Paraguai. Estados Unidos suspendem restrição de voos e saídos do Brasil. Ministério Público Federal investiga se evento com Damais Pasolino no Ceará violou medidas sanitárias. Entenda por que o fogo se alastra na Amazônia e no Guantanamo. O governo talibã Na coluna fé, o futebol se companhia E vai, tem votação de Vasco Honda e Cano E Cano já jogaram no caos do Lice Junto com o Patinho, Ex-Vasco, Ex Nacan, começa o -so futebol da Liga com Boa Vista Calu, Calu Calu chega ao Rio Na manhã deste e Fica à disposição para o clássico ex boca Danilo Barcelos deve estrear como titular do Fluminense. O jornal português contesta a obsessão de Benfica por Bruno Henrique e Gerson, jogadores do Flamengo. É. Com a benção de Roberto Dinamite, Herman Cano pode explodir e fazer história. Problemas no ataque para encarar o coelhinho, se não se aperte o botão. que deixou o Flamengo desbate no jogo e a carreira está acabando. Como eu falei outra vez na leitura, o mais potencial que o Flamengo teve, fez sucesso no Benfica e sofre. O jogador do Fluminense sofre fratura na mão do pessoal que por tempo indeterminado. No bolo da vez, Ramon fala de boa fase do Vasco, mas camisa é muito pesada. Na coluna Gaza, casa, Vanusa é transferida para o TI. Na casa, a Fazenda 12. Luiz Amiel comenta tá com a tapa dada e Marcelo de Nobre. Vai lá fala sobre amor próprio. Ame-se e mostre isso a todos. Fernando Pires, irmão do Alexandre, né? Não foi só por tregar, tranquiliza fãs após a internação. Estou bem. Sain G, bota de biquíni pela primeira vez nas redes sociais. Grávida em Brasil. Ops, gosta Briz, né? tá muito, muito. Na Então a notícia na Eribeira vai estar na. na ao invés das notícias. Ao Na levantou o braço e pediu socorro. Cláudia Leite deixa The Voice care. Rimas de Vizinhança e Araújo morrem de Covid-19 aos 42 anos. Lucas Marcial faz xixi no ralo do chuveiro e leva punição. Internautas pedem a expulsão de Biel por acertio. Isso na numa Fazenda 12. Lucas Marcial também está numa Fazenda 12. Tem tá? é, xixi no chuveiro. Achamos que o H.P. Martins o cachorro Porque o cachorro bravo do Martins tinha por aí O H.P. Martins, ex-BZ Na comunidade do WhatsApp, foto de bananeira com quatro cachos É falsa E aí, você vai saber o primeiro-ministro do Luxemburgo chegou em uma festa de galã? Com seu marido usando vestido. E ainda, você vai saber também se chineses estão comprando fazendas no Ceará e mulheres para ter fixo e legalizar a permanência no Brasil. Você vai conferir se é essas notícias são verdadeiras ou não. Na coluna. Ah, é. no destaque pisado: casal viaja com pedidos de casamento diante de, de vaso sanitário. Eita, peraí, cada coisa. Cada coisa pra lá hein? <laughs> e a última do Jornal André Moin, uma piadinha para alegrar o seu dia. E o Jornal André Moin começa agora. Só quem faz parte da família tá junto para o que der e vier. A Pernambucanas te dá fôlego quando você mais precisa. Parcelamos saldo da fatura, reduzimos juros de financiamento e taxa de parcelamento pela metade, além de isentar juros e multa por atraso. Ajudamos você a economizar, oferecendo todos os benefícios de uma conta digital que dá acesso a descontos exclusivos na loja. E para facilitar sua vida. A Pernambucanas ampliou seu e-commerce, com direito à novidade. A partir de agora, se preferir, pode até comprar com a gente direto no WhatsApp. Só quem faz parte da família está sempre por perto para tudo o que você precisa. Desde a hora de fazer as compras até o momento de ajudar com as contas. Vem mais novidades por aí. Estamos juntos para o que der e vier. E você aí? É, você aí, que tá aí curtindo uma boa o Jornal André Munim. Já deu seu like? Bem gostoso esse vídeo? Não, cara, dê, dê seu like, dê seu like bem gostoso. Assim você vai fazer o canal André Munim crescer ainda mais no YouTube. E vai me fazer mais conhecido. Não só no YouTube, mas também em outras redes sociais. Né? E nos canais de comunicação. Nos meios de comunicação. Quem sabe? Né? Ah, quer saber o, o nome do meu canal? Aqui está, ó. Canal André Amorim. O canal cheio de vídeos até o fim. Canal André Amorim. Meu amor, é com M de uma mãe final, tá? Canal André Amorim. Simples assim. Ah, já, badalo, já deu já viu a batalha do um É, ative as notificações. Clica no sininho para ativar as notificações para receber em primeira mão os vídeos do nosso jornal André Mourinho. e quem sabe, né, os meus vídeos aleatórios. Hum? e agora as notícias. O dos Professores do Município aprova a manutenção de greve. Retorno às atividades presenciais só irá ocorrer com garantia das autoridades de saúde, com base em rígidos protocolos de segurança, reafirmou o Sindicato. O Sindicato dos Professores do Município do Rio de Janeiro e Região, sim, rio, através de uma Assembleia Virtual Unificada realizada neste sábado, aprovou pela quinta vez a manutenção da greve contra o retorno das atividades presenciais neste momento. <coughs> Ficou decidida a manutenção do trabalho com o ensino remoto nos estabelecimentos do setor privado de ensino do município do Rio de Janeiro, Itaguaí, Paracambi e Seopédica. O retorno às atividades presenciais só irá ocorrer com garantia das autoridades da saúde com base, com base em rígidos protocolos de segurança, reafirmou o sindicato. Não vamos trabalhar dentro das escolas neste momento, com a pandemia aumentando, com o próprio prefeito afirmando, que não tem como controlar os efeitos da flexibilização determinada por ele. Momento difícil, com desemprego e assédio patronal. A ciência é a autoridade que pode dizer se pode haver retorno. Segurança sanitária para o trabalho docente, enfatizou o presidente o Simpro Rio Oswaldo Teles. Retorno apenas com vacina. Nesta quinta-feira, a Justiça do Trabalho determinou, através de uma liminar, que volta às aulas nas escolas e faculdades particulares do Rio é proibida até que exista uma vacina ou algum tipo de comprovação de que a reabertura dos espaços de ensino é segura para alunos e professores. A decisão atendeu a ação civil pública ajuizada pelo Sindicato dos Professores do município do Rio de Janeiro. Sindicato dos estabelecimentos de Educação Básica do município e sindicato das entidades mantendo os estabelecimentos em ensino superior do Estado. Fiocruz indica alta letalidade da Covid-19 e sobrecarga do sistema hospitalar no Rio. Segundo o Boletim da Instituição, Estado apresenta falhas no enfrentamento ao coronavírus. O Boletim do Observatório Fiocruz Covid-19 relativo às semanas epidemiológicas 35, de 23 a 29 de agosto, e 36, de 30 de agosto a 5 de setembro, mostra que a letalidade por Covid-19 permanece alta no Rio de Janeiro e aumentou consideravelmente em Goiás. De acordo com a Fundação Oswaldo Cruz, Fiocruz, a análise divulgada neste sábado aponta que este cenário pode indicar falhas na atenção primária e na vigilância epidemiológica nestes estados. Segundo o levantamento, o país apresenta uma ligeira tendência de queda no número de mortes por Covid-19, mas se mantém em patamares ainda altos de números de casos notificados. O boletim mostra a tendência de aumento do número de casos nos estados de Santa Catarina e Rio Grande do Sul e aumento na mortalidade no Amazonas e no Pará, que vêm apresentando redução no, no, no número de óbitos. Em relação aos leitos de unidade de terapia intensiva, UTI, para a Covid-19, o boletim chama a atenção para a redução de disponibilidade de leitos no Amazonas e a sobrecarga do sistema hospitalar em Goiás e no Rio de Janeiro. Segundo a Fiocruz, Cruz, a capital fluminense se encontra novamente na zona crítica, com 82% dos seus leitos de UTI-Covid-19 ocupados. De acordo com o documento, este resultado pode ser parcialmente atribuído à desativação dos hospitais de campanha no estado do Rio. De acordo com o um boletim divulgado, é, divulgado neste sábado pela Secretaria Estadual de Saúde do Rio, o estado contabiliza 16.895 mortes, 895 mortes, aliás, por COVID-19 e 240.776 casos confirmados. O número de pacientes recuperados pela do, o número de pacientes recuperados da doença é de 218.603 no estado. A capital fluminense registra 10.113 óbitos pela Covid-19 e 95.190 casos confirmados. Covid-19. AstraZeneca retomará testes de vacina no Brasil. Mais cedo, a farmacêutica, que desenvolve a vacina juntamente com a Universidade de Oxford, anunciou que havia retomado os testes no Reino Unido. A farmacêutica AstraZeneca anunciou neste sábado que irá retomar na próxima segunda-feira os testes clínicos de sua vacina contra a Covid-19 no Brasil. Um dos quatro países em que a imunização está sendo testada e o segundo autorizar a retomada dos ensaios após o Reino Unido e a Grã-Bretanha. A AstraZeneca Brasil disse ter tomado a decisão após a confirmação emitida pela Anvisa de que é seguro o recomeço. Mais cedo, a farmacêutica que desenvolve a vacina, juntamente com a Universidade de Oxford, anunciou que havia retomado os testes no Reino Unido. Rio tem praias lotadas e aglomerações na hora em mais um sábado de sol. Sábado de sol, aluguei o um caminhão para levar galá. Pra comer feijão chegando lá mas que vergonha só tem a maconha os maconheiros tava doidão querendo meu feijão <laughs> a música dos mamons que depois foi cantada pela música pela banda Baba Cósmica do, do Rodolfo, que não é o Rodolfo do... Rodolfo ou... Outro? A gente não me lembro agora. Mas não é o Rodolfo do Raimundos não, tá? É, que é o Rodolfo Abraço, é. Não é ele não. É um outro aí. E agora eu esqueci o... Bonito, se é o Rodolfo, se é um outro nome Mas enfim. Mas ele trabalhou na MTV, ao lado da Galisteu, né? No programa Quiz MTV. Né? Aquele que, que foi vocalista da Baba Cósmica. Vamos lá, voltando aqui ao assunto. Rio tem praias lotadas... Aliás, um abração para ele. Rio tem praias lotadas e aglomerações na orla em mais um sábado de sol. Com mais de 16 mil mortos e aumento do número de internações em hospitais por coronavírus, a orla da cidade segue cheia. Com 200... 240.453 casos confirmados e 16.883 mortes por coronavírus desde o início da pandemia. E, vivendo o aumento de internações em hospitais por coronavírus, o Rio de Janeiro vive um novo dia de praias lotadas e aglomerações na orla neste sábado de sol. Além disso, veículos foram rebocados após as novas regras da prefeitura que proíbem o estacionamento de veículos particulares na Orla do Rio, no trecho entre as praias do Leme e o Pontal, para todos que não forem moradores. Homem atingido por disparo de PM durante perseguição nas areias de Ipanema. Militar do Rio Mais Seguro da Prefeitura estava perseguindo um assaltante. Um homem ainda não identificado foi atingido por um disparo de um policial militar nas areias de Panema, na zona sul do Rio. O caso está sendo investigado pela 14ª Delegacia Policial no Leblon. Segundo a PM e a Delegacia Municipal de Ordem, CEOP, o um incidente ocorreu no dia 30 de agosto. O policial que prestava serviço ao programa Rio Mais Seguro da Prefeitura estava perseguindo um assaltante quando efetuou quatro tiros e acabou acertando o um barraqueiro. O criminoso fugiu. Segundo as primeiras informações, a vítima foi atingida na perna direita, encaminhada ao Hospital Municipal Miguel Couto. Medicada e liberada, o dia tenta contato com a Secretaria Municipal de Saúde. Procurada. A Ceop que responde pelo programa, afirmou que acompanha o caso. É apurado diretamente pela Polícia Militar. Dentro do âmbito da Justiça Militar, esfera de competência para análise do fato e de decisão sobre a conduta do agente, informou o órgão. Triene e licença-prêmio serão extintos no estado do Rio. A aprovação de PEC pelo Congresso não afetará quem já, nos, quem já está no serviço público. Além de um socorro financeiro de 60 bilhões de reais aos Estados e municípios, previsto pela Lei Complementar 173, suspender até o fim de 2021 a contagem de tempo na carreira para fins de pagamento de adicionais, como triênio e licença-prêmio, a reforma administrativa acaba com esse benefício. Se a PEC que reestrutura o RH do país for aprovada no Congresso, o Estado do Rio terá distingui-los. As mudanças nas regras do serviço público de todos os entes propostas pela reforma, porém, são para futuros servidores, ou seja, não alcançam quem já ingressou no cargo. Ainda assim, as categorias criticam essas medidas, consideram que a reforma vai precarizar o setor e criar desestímulo para o ingresso na administração pública. Vale ressaltar que apesar dos pagamentos adicionais por tempo de serviço estarem congelados no Estado devido à recuperação fiscal, o Estatuto do Servidor prevê essas garantias. Extinção automática. A proposta de emenda constitucional, PEC 32 da Reforma Administrativa, chegou ao Congresso no último dia 3. O ministro Jorge Oliveira, da Secretaria-Geral da Presidência, entregou o texto ao presidente da Câmara, Rodrigo Maia, do DEM do Rio. Antes da cerimônia de entrega, integrantes do Ministério da Economia, detalharam a reforma coletiva. Segundo os técnicos da pasta, se a PEC foi aprovada, os municípios e estados não precisam enviar projetos às suas casas legislativas para dar fim aos benefícios. Não há obrigação de que estados e municípios tratem da matéria. Se já houver regulamentação, os atuais servidores manterão o direito de percepção. Os futuros servidores, por outro lado, não poderão receber essas parcelas por vedação constitucional. Cristiane Brasil é a fada madrinha em esquema na assistência social do Rio. Ex-deputada foi presa por esquema de corrupção nesta sexta-feira. Para determinar a abertura da segunda fase da Operação Catarata e mandar prender cinco pessoas, entre elas, a ex-deputada e candidata à Prefeitura do Rio, Cristiane Brasil, e o secretário de Educação do Estado, Pedro Fernandes, a juíza Ana Helena Mota Lima Vale, da 26ª Vara Criminal da Capital, Levam em consideração os detalhes das imputações feitas aos denunciados pelo Ministério Público do Estado, como a tamanha influência que os ex-secretários detinham, de modo que receberam propinas, mesmo sem ocupar cargos estratégicos no governo, para beneficiar a organização criminosa. Segundo a promotoria, este ano em Brasil é a fada madrinha de uma empresa vencedora das licitações direcionadas. Já Pedro Fernandes era é tratado como chefe, ou os integrantes, do esquema investigado. Além deles, o Ministério Público do Rio classificou como protagonista de um dos núcleos do grupo criminoso, o empresário Marcos Vinícius Azevedo da Silva. Ao mesmo tempo, é servidor lotado no gabinete do governador em exercício, Cláudio Castro, a época em que é vendedor e sócio de empresas ligadas ao esquema que fraudou certames de quase 120 milhões de reais. É necessário se resguardar a ordem pública, interrompendo as práticas criminosas. O Estado do Rio de Janeiro vem sendo protagonista de desmandos e descasos, não demonstrando os denunciadas, denunciados nenhum temor na prática dos ilícitos. Ao contrário, os indícios são que acreditam na impunidade. Os crimes em apuração são graves: o desvio de verba pública em proveito próprio e de terceiros, apesar de não ser cometido com grave ameaça ou violência à pessoa, afeta toda a população. A parte que consegue pagar seus impostos e cada dia é mais onerada, e a parte que luta para sobreviver, para ter saúde, educação, comida. É notório que a sociedade fluminense clama por uma resposta imediata dos poderes constituídos e, no caso, em tela, necessita-se ao cautelar, o meio social e a própria credibilidade da justiça em face da gravidade dos crimes em apuração, escreveu Ana Helena ao Decretar as preventivas de Nakatarata 2. As ordens atingiram Cristiano Brasil, Pedro Fernandes, o empresário Flávio Salomão Xadud, seu, seu pai, o delegado da Polícia Civil do Estado do Rio, Maio Jamil Xadud, e o ex-diretor de Administração Financeira, DAF, da Fundação Leão 13, João Marcos Borges Matos. Na mesma decisão, em que mandou deflagrar a Catarata 2, Ana Helena aceitou a denúncia do Ministério Público Estadual contra 25 pessoas, entre os alvos da ofensiva e outros investigados, por crimes de organização criminosa, fraudes licitatórias, especulato, corrupção ativa e passiva, lavagem de capitais e embaraço à investigação. Entre os acusados estão os ex-presidentes da Fundação Leão 13, Sérgio Fernandes e Eka Kiko Muraoka, o sócio da Rio Mix, Marcos Vinícius Azevedo da Silva. Além de servidores públicos e representantes de empresas e organizações sociais, a magistrada indicou que a acusação é a denúncia é minuciosa e exaustiva na explanação dos fatos. As provas carreadas aos autos são estarrecedoras quanto à corrupção pandêmica que assola o Estado do Rio em diversas frentes, ponderou. A promotoria apontou que a organização criminosa era composta por três núcleos, empresarial, político e administrativo, e atuava no direcionamento de licitações visando a contratação fraudulenta das empresas, Servilog Rio e Rio Mix 10, controlados por Flávio Salomão Chadut e Marcos Vinícius Azevedo da Silva. Para isso, o grupo pagava propenso a servidores públicos e agentes políticos, que eram responsáveis pelas secretarias municipais e pela Fundação Estadual Leão XIII. Os valores eram entregues em dinheiro no shopping downtown, na Barra da Tijuca, local apontado pela promotoria como QG da organização criminosa. O núcleo político da organização criminosa é composto por Cristiane Brasil, Pedro Fernandes, Sérgio Fernandes e João Marcos Borges Marcos, segundo o Ministério Público do Rio. Tal grupo era responsável por viabilizar fraudes em suas respectivas pastas e prorrogar contratos fraudulentos mediante recebimento de propina, que variava de 5% a 25% do valor pago pelo contrato. O Ministério Público apontou ainda que duas outras denunciadas eram responsáveis em receber os valores ilícitos devidos à filha do ex-deputado Roberto Jefferson. A notícia de pagamento em euros recebidos pela denunciada registra a decisão na catata 2. Verifica-se que os denunciados pelo Fernando e Cristiane Brasil, se utilizando de articulações políticas, teriam implementado e gerido um verdadeiro esquema criminoso com apoio de empresários, assessores, administradores e funcionários que, em troca de um emprego ou função com remuneração e bons, alimentavam o desvio de verbas públicas destinada a pessoas de baixa renda e a idosos. A suposta ao crime teria tido sua origem ainda no ano de 2013 no âmbito da Secretaria. Ou melhor, da secretária municipal de Envelhecimento Saudável e Qualidade de Vida do Rio de Janeiro, sob a influência da então vereadora e secretária Cristiane Brasil, registrou a Ana Helena em sua decisão. A magistrada ainda destacou a influência da organização criminosa, indicando que na primeira fase da operação Catarata, em julho de 2019, o delegado Maio Jamil Chauduz foi até a sede da Servilog Rio, no Shopping downtown, e retirou do local uma série de documentos computadores, dinheiro em espécie, procurando obstruir a investigação. Segundo a decisão de Ana Helena, tal retirada se deu uma hora antes dos policiais chegarem ao local, sendo que a ofensiva foi atrasada pelo mesmo período, havendo indícios de que houve vazamento de informação. Com a palavra, o secretário de Educação do Rio. Pedro Fernandes ficou indignado com a ordem de prisão. O advogado dele... Vinha pedindo acesso ao processo desde o final de julho, mas não conseguiu. A defesa colocou Pedro à disposição das autoridades para esclarecimentos na oportunidade. No entanto, Pedro nunca foi ouvido e só soube pela imprensa de que estava sendo investigado por algo que ainda não tem certeza do que é. Pedro confia que tudo será esclarecido o mais rápido possível e a inocência dele provada. Com a palavra, a ex-deputada Cristiane Brasil. Tiveram oito anos para investigar essa denúncia sem fundamento, feita em 2012 contra mim, e não fizeram, pois não quiseram. Mas, apare mas aparecem agora, eu sou pré-candidata a prefeito, numa tentativa clara de me perseguir politicamente a mim e ao meu pai. <laughs> em menos de uma semana, Eduardo Paz, Crivella e eu viramos alvos. Basta um pingo de racionalidade para, ver, para se ver que a busca contra mim é desproporcional. Isso deve ter dedo da candidata Marta Rocha, do Covid e do André Siciliano. Vingança e política não são papel do Ministério Público nem da Polícia Civil. A reportagem entrou em contato com a assessoria de imprensa do governo do Rio e com os investigados. O espaço está aberto para manifestações. <laughs> Carlos Bolsonaro disputa com mãe vaga na Câmara. Aos 20 anos, Rogério Bolsonaro e Carlos voltam a disputar uma cadeira na Câmara pelo mesmo partido do prefeito Marcelo Crivella, o Republicanos. O filho 02 do presidente Jair Bolsonaro, sem partido, Carlos Bolsonaro, do Republicanos do Rio, vai disputar com uma vaga na Câmara. De Vereadores do Rio, com a própria mãe Rogério Bolsonaro, também do Republicanos do Rio. A primeira vez que os dois disputaram a mesma vaga foi em 2000. A candidatura vai fornecer uma ajuda para a legenda do partido, do prefeito Marcelo Crivelli, pode ajudar de maneira discreta o retorno de Rogério ao Legislativo Municipal. No ano de 2000, Rogério Bolsonaro perdeu para Carlos Bolsonaro na disputa por uma cadeira na Câmara. Nas eleições de 2020, a ajuda de Carlos para a mãe será nas redes sociais. Já a campanha nas ruas vai ficar sob a responsabilidade do senador Flávio Bolsonaro, do Republicanos do Rio, filho mais velho de Rogério, com o presidente Jair Bolsonaro. Flávio também pode se envolver com as gravações para a TV. Partidos oficializam candidatos à Prefeitura do Rio neste sábado. Confira! Clarissa Galtino, do PROS, Marta Rocha, do PT, Suê Gaidar do PMB e Luiz Lima, do PSL, Oficializaram suas candidaturas. Neste sábado, três candidaturas à Prefeitura do Rio foram oficializadas por seus partidos: a de Clarissa Garotinho, pelo PROS, a de Marta Rocha, pelo PDT, a de Suede Aidar, pelo PMB e a de Luiz Lima, pelo PSL. A convenção do lançamento da candidatura de Clarissa Garotinho, pelo Partido Republicano da Ordem Social, PROS, ocorreu no Clube Municipal, durante a manhã. Em seu discurso, ela disse que pretende ser a alternativa que o eleitor não teve em 2016. O Rio vive um momento muito conturbado, mas é o tempo também de se construir uma nova história para esta cidade. Nós queremos olhar para o nosso futuro. O Rio de Janeiro sofreu muito, mas ninguém pode mudar o passado. Agora o momento é de olhar para a frente, afirmou. O nome de seu vice-candidato ainda não foi escolhido. Na mesma convenção, o PROS oficializou também o nome de 77 candidatos a vereador. Já o Partido da Mulher Brasileira, PMB, oficializou a candidatura da ativista social Suede Aidar através de uma convenção virtual. Suede, de 61 anos, é presidenta nacional e fundadora do partido e vai tentar pela primeira vez um cargo no executivo. Sua vice será Jéssica Rabelo Guimarães. Na mesma convenção, o partido também oficializou o um nome de 76 candidatos a vereador. O Partido Social Liberal, PSL, por sua vez, oficializou a candidatura do deputado federal Luiz Lima, também em uma convenção virtual. O ex-narrador é bolsonarista, mas está vetado pelo próprio presidente, que se elegeu pelo partido, mas depois deixou de usar o nome ou a imagem de Bolsonaro durante a campanha. Me sinto feliz e honrado em representar o maior partido do Rio de Janeiro na Alerj e na Câmara dos Deputados. Existem missões que a gente passa a entender que fazem parte do nosso destino. A responsabilidade é imensa em administrar o segundo maior município do país, que dita a moda e repercute o Brasil. As sinais mais famosas no exterior somos quase 7 milhões de caiocas e vamos governar por todos. Temos garra, disciplina e vontade de fazer melhor e diferente. Cada bairro será olhado com atenção. O maior problema do Rio é o habitacional. Nossa prioridade também é a segurança. Vamos lutar pela guarda municipal ser armada e trabalhar em conjunto com a polícia militar", afirmou o candidato. Pelo PDT, Marta Rocha oficializou sua candidatura, também em convenção virtual. A ex-delegada de 61 anos está no seu segundo mandato como deputada estadual e afirmou que encara o desafio porque ama o Rio e acredita na força do caioca. Nossa cidade precisa experimentar uma gestão que preza pela ética e pela transparência. Precisa de um novo caminho", afirmou. Turistas são sequestrados e torturados na rocinha. Um grupo de seis parentes foi confundido com milicianos por traficantes da comunidade. Seis turistas foram sequestrados e torturados por traficantes da rocinha na zona sul do Rio na madrugada deste sábado. Eles foram resgatados pela polícia militar já de manhã. Segundo uma das vítimas, ainda não identificada, o grupo foi a um evento de música na noite de ontem quer dizer, na noite de. de sexta-feira na comunidade e acabou sendo confundido com milicianos de acordo com a PM, depois de serem resgatados eles foram encaminhados ao hospital municipal Miguel Couto, na Gávea todos passam bem somos de Belém do Pará, fomos um pagode lá na Rocinha e fomos confundidos com milicianos que levaram a gente lá para cima da Rocinha e lá fomos torturados só não morremos graças à intervenção da Polícia Militar, que conseguiu salvar a gente e trazer para o hospital, comemorou um dos turistas, em que julgado pela PN. Ainda segundo a Polícia Militar, o resgate das vítimas foi feito por agentes da UPP local, que foram acionados para checar uma denúncia de turistas sequestrados por criminosos armados em um bar na comunidade. Quatro sequestrados foram resgatados por policiais na comunidade. Os outros dois se apresentaram às equipes do 19 Batalhão da Polícia Militar em Copacabana. Os seis foram conduzidos da 11ª Delegacia Policial na Rocinha para registros do espaço. A corporação afirmou em nota. Grupo faz exigência para libertar vice-presidente do Paraguai. O sequestro de Denis, ex-vice-presidente por um curto período, de 2012 a 2013, ocorreu uma semana após a morte de duas crianças de 11 anos durante um confronto dos guerrilheiros com o exército. O Grupo Armado Exército do Povo Paraguai, EPP, pediu um resgate pelo ex-vice-presidente Paraguai, Oscar Denis, sequestrado na última quarta-feira, dia 9, na província de Concepción, a cerca de 500 quilômetros de Assunção, informaram seus familiares neste sábado. Queremos dialogar, queremos uma prova de vida do meu pai, disse em coletiva de imprensa Beatriz Denis, filha de Denis, de 74 anos, ao anunciar que sua família recebeu uma série de exigências para a libertação do seu pai. A mulher explicou que a família recebeu um cartão de memória com vídeo do EPP, que opera desde 2008 em Concepción, uma mensagem com uma série de exigências para libertar o político e fazendeiro capturados juntamente com seu secretário, de 21 anos, que o acompanhava em sua fazenda. Entre as exigências está a libertação de seus chefes fundadores, Alcides Oviedo e Carmen Villalba, presos e condenados por atos de terrorismo. Em caso de não cumprimento, em oito dias, o caso será encerrado e o refém, fuzilado, expressou o grupo armado, que se declara marxista-leninista. Leninista, é. Nenhuma autoridade do executivo se pronunciou sobre o material julgado pela família de Denis. O presidente paraguaio, Maio Abdo, Abdo Benítez, mandou trazer no avião presidencial um grupo de, de especialistas da polícia colombiana cuja ajuda foi oferecida por seu colega, Ivan Duque. O chefe de Estado também conversou com o presidente Jair Bolsonaro, que prometeu assistência, enquanto porta-voz do Departamento de Estado americano, Michael Cusack, diz que Washington está atenta ao desaparecimento do ex-vice-presidente. Em seu material de propaganda, os líderes do EPP falam da expulsão de territórios brasileiros e menonitas que cultivam soja. O sequestro de Denis, ex-vice-presidente por um curto período, de 2012 a 2013, ocorreu uma semana após a morte de duas crianças de 11 anos durante o confronto dos guerrilheiros com o exército, que atacou um acampamento deles, situado a 30 quilômetros do local de captura do político. Forças da Inteligência paraguaia afirmam que as vítimas, que possuem documentação argentina, são filhos dos principais dirigentes do grupo armado Osvaldo Villalba e Manuel Cristaldo Mieres. O EPP nasceu de uma divisão do partido político esquerdista Patria Livre que participou das eleições há quase 20 anos. Mais de 50 assassinatos são atribuídos ao grupo armado, incluindo de policiais e militares, além de mais de uma dúzia de sequestros. Estados Unidos suspendem restrição de voos saídos do Brasil. Medida também beneficiou outros países. Os Estados Unidos decidiram suspender a restrição dos voos saídos do Brasil. O Departamento de Segurança Interna DHS, dos Estados Unidos anunciou a suspensão, é, que valerá a partir da segunda-feira, dia 14. Além do Brasil, também foram incluídos na decisão a China, excluindo as regiões administrativas de Hong Kong e Macau. Irã, região Schengen da Europa, ou Schengen, né, da Europa. Reino Unido, excluindo territórios estrangeiros fora da Europa, Reino Unido da Britânia, né? e Irlanda do Norte. A região Schengen da Europa é composta por Alemanha, Áustria, Bélgica, República Tcheca, Dinamarca, Estônia, Grécia e Espanha, França, Itália, Letônia, Lituânia, Luxemburgo, Liechtenstein, Hungria, Malta, Países Baixos, Polônia, Portugal, Eslovênia, Eslováquia, Finlândia, Islândia, Noruega, Suécia e Suíça. A restrição de voos e saídos do Brasil teve início em 28 de maio. Outros países tiveram a restrição imposta antes. O governo dos Estados Unidos informou que está mudando sua estratégia em relação à prevenção da Covid-19. E priorizando outras medidas de saúde pública para tá? reduzir o risco de transmissões relacionadas a viagens. Segundo o governo, há um melhor entendimento sobre as formas de transmissão do vírus. Hoje temos o um melhor entendimento sobre a transmissão da Covid-19, que indica que sintomas baseados em processos de triagem têm eficácia limitada, porque pessoas com Covid-19 podem não ter sintomas ou febre no momento da triagem ou apenas sintomas leves, informou a embaixada dos Estados Unidos no Brasil. Dentre as ações a serem adotadas pelos Estados Unidos a partir de agora estão a prestação de informações sobre saúde para passageiros antes, durante e depois do voo, a possibilidade de testagem para reduzir o risco de transmissões do vírus, a ampliação dos treinamentos e informações para parceiros do setor de transporte e portos para garantir o reconhecimento da doença e imediata notificação ao Centro de Controle e Prevenção de Doenças, CDC. Recomendações depois da chegada dos passageiros para que monitorem a si mesmos e tomem precauções, incluindo ficar em casa por até 14 dias, dentre entre outras medidas. O Ministério Público Federal investiga se evento com Damais e passou no Ceará violou medidas sanitárias. Segundo o órgão. A apuração começou após a vigilância sanitária autuar em uma universidade que recebeu os ministros em cerimônia do programa Ações de Educação e Saúde em Defesa da Vida. Brasília. O Ministério Público Federal, o MPF, investiga possíveis violações de medidas sanitárias em evento realizado nesta sexta-feira, dia 11, em Fortaleza, no Ceará com a presença do ministro interino da Saúde, Eduardo Pazuello, e da ministra da Mulher, Família e Direitos Humanos, Damais Alves. Segundo o órgão, a operação começou após a vigilância sanitária, autuar uma universidade que recebeu os ministros em cerimônia do programa Ações de Educação e Saúde em Defesa da Vida do Governo Federal. A Secretaria de Saúde do Ceará afirma que equipes de, da vigilância encontraram aglomeração e pessoas circulando sem máscara de proteção no local. Um segundo evento seria realizado neste sábado, dia 12, na Igreja Ministério Canaã, também em Fortaleza, mas o Ministério da Saúde cancelou a cerimônia para não descumprir novamente medidas locais contra a Covid-19. O Ministério afirma que o governo Ceará sabia sobre os eventos e alertou sobre proibições do decreto contra a Covid-19. Até 13 de setembro estão suspensos no estado eventos ou atividades com risco de disseminação da Covid-19. Depois dessa data, cerimônias serão autorizadas em Fortaleza sob restrições, como lotação máxima de 100 pessoas. Procuradores da República no Ceará determinaram a abertura de inquérito civil sobre a cerimônia com a presença de Damais e Pazuelo. O INDF pediu informações ao governo local sobre providências adotadas sobre o evento. Na cerimônia sexta-feira, a secretária de Gestão do Trabalho e da Educação do Ministério da Saúde, Maíra Pinheiro, minimizou o descumprimento das regras sanitárias. Eu louvo a Deus porque descumprimos o decreto, trazendo muitas pessoas de máscara para salvar vidas no Estado, no Ceará, para mudar o Brasil. Afirmou Pinheiro que foi candidata ao Senado em 2018 pelo PSDB e faz, a, e faz oposição a Camilo Santana, do PT, no Ceará. A ideia do projeto do Governo Federal é instruir profissionais de lideranças que trabalham com crianças para prevenir o suicídio e a automutilação, a gravidez na adolescência, o uso de drogas, além de combater a violência contra populações vulneráveis. Em cerimônias feitas nesta semana, dentro do projeto, ministros e outras autoridades criticaram o projeto de lei sobre plantio de maconha para a produção de medicamentos e o aborto. Entenda porque o fogo se alastra na Amazônia e no Pantanal. Incêndios ocorrem em áreas abertas de pastagens e áreas que são desmatadas nos períodos das chuvas. O fogo, salvo raras exceções, é o resultado de uma ação humana. Alguém atira o fogo. Essa ignição ocorre porque uma pessoa provocou o fogo, seja intencional ou acidentalmente. O fato de haver um volume gigantesco de focos de incêndios na Amazônia e no Pantanal neste ano. Porém, envolve uma série de fatores que colaboram para os números recordes da tragédia. Paulo Moutinho, doutor em ecologia e cientista-senha do Instituto de Pesquisa Ambiental da Amazônia, IPAM, explica: na maioria dos casos, os incêndios ocorrem em áreas abertas de pastagens e áreas que são desmatadas nos períodos das chuvas seja para roubo de madeira ou para expansão de terras para pasto, plantio ou mineração. Nas matas fechadas, derruba-se a madeira durante os meses de chuva, entre novembro e abril, para depois queimar esse material no período de seca, entre maio e outubro. A expansão dessas queimadas depende da combinação de fatores, como um ano muito seco, somado a ano com forte desmatamento, como acontece hoje. O fogo é o elemento principal para limpar a área, depois da ação de desmate, de Estudioso das causas do desmatamento na Amazônia e suas consequências para a biodiversidade, mudança climática e habitantes da região, Moutinho explica que as queimadas que se, que se alastram hoje não sofrem cada vez mais com os efeitos de uma mudança climática geral, como também são seus principais geradores. É um processo que se retroalimenta. A mudança climática é ainda mais agravada pelas ações de, pelas ações de desmatamento que resultam nessas queimadas. Essa fumaça sobe para a atmosfera e interage com as nuvens e faz com que as chuvas deixem de ocorrer, afirma. A consequência deste cenário a longo prazo é ter uma Amazônia cada vez mais seca e inflamável, com fogo sendo parte constante de sua paisagem, o que nunca ocorreu. Isso acontece porque o desmatamento e, consequentemente, a queimada para limpar a área mudam a vegetação. Passamos a ter uma savanização dominada por capim que pega fogo todo ano, observa. Para o especialista, o Brasil tem sido um dos principais agentes de deterioração e fomentador das mudanças climáticas, que hoje explicam incêndios descontrolados e cada vez mais frequentes em locais como se vê na Califórnia e em áreas da Austrália e África. Vivemos uma atmosfera mais reativa aos extremos climáticos, é o que estamos assistindo em larga escala. Essas regiões estão cada vez mais vulneráveis ao fogo. Estamos assistindo a isso, a isso todo ano e vai virar lugar comum se nada foi feito. Se nada for feito para inverter essa lógica. Lamenta. Na avaliação de Moutinho, um dos principais problemas enfrentados hoje nas ações de combate ao desmatamento e aos incêndios é ter uma postura política que toma como premissa a ideia de que a situação atual não é grave. Um segundo fator é saber que todos os programas estruturais de médio e longo prazo para conter o avanço dessas ações criminosas foram paralisados. Falta prioridade e ação efetiva. Falta também um programa de construção para uma cidade climática. Temos de saber que tipo de cidadãos estamos formando para o futuro. Isso, infelizmente, é pouco discutido. Critica. Governo e talibãs fazem negociações de paz sobre o Afeganistão. No início da cerimônia, o negociador do governo afegão, Abdullah Abdullah, pediu um cessar-fogo humanitário. Doha. O governo fegão e os talibãs participaram neste sábado, dia 12, em Doha, na presença do secretário de Estado americano, Mike Pompeo, no primeiro dia das negociações históricas de paz que se anunciam difíceis, dadas as profundas divergências entre os dois lados. O chefe da, da diplomacia do Catar, Sheikh Mohammed bin Abderrahman al-Thani, pediu a, a abertura das negociações das negociações que acontecem em um grande hotel de dor na presença do emissário dos Estados Unidos para o Afeganistão Zaymay Halilzad no início da cerimônia o negociação do governo do governo afegão, Abdullah Abdullah pediu um cessar-fogo humanitário temos de acabar com a violência e conseguir um cessar-fogo o mais rápido possível disse Abdullah a, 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 um ex-ministro que preside o conselho para a reconciliação nacional nosso país recordará deste dia como o fim da guerra e do sofrimento do nosso povo, completou. A reivindicação foi apoiada pela União Europeia, que pediu o um fim imediato e incondicional dos combates. Ralizab se mostrou otimista ao final do primeiro dia de conversações. A esperança é que aconteça uma redução imediata da violência, um cessar-fogo ou uma discussão sobre um cessar-fogo e que, no fim, exista um acordo sobre um mapa. Do caminho político, mas também uma trégua permanente, disse. As negociações foram adiadas por seis meses devido a profundas divergências sobre uma polêmica troca de prisioneiros entre os rebeldes e o governo. As conversações começam um dia depois do décimo aniversário dos atentados de 11 de setembro de 2001, que provocaram a intervenção internacional liderada pelos Estados Unidos, que expulsou os talibãs do poder entre 1996 e 2001 no Afeganistão. Rivais em Botafogo e Vasco, Honda e Kano já jogaram o Mundial de Clubes juntos pelo Pachuca. Japonês e argentino foram companheiros de time em 2017. Rivais no clássico entre Botafogo e Vasco, neste domingo, Keisuke Honda ou Keisuke Honda né, e Herman Kano se conhecem desde os tempos no México. Os jogadores atuaram juntos no Mundial de Clubes em 2017, quando foram eliminados para o Grêmio na semifinal. Honda não falava muito espanhol quando, quando estava no Pachuca. Falava com seu trator, que é argentino. É um grande jogador, uma grande pessoa. Não tive oportunidade de falar com ele aqui ainda. E todos sabem quem é Honda, em todo mundo. É uma figura muito importante, um jogador que agora está no Botafogo. E espero uma oportunidade de falar com ele. Em inglês eu não falo, ele fala inglês. Em japonês eu falo menos ainda, brincou Kano em entrevista ao ge.globo, que é o site do Globo Esporte. Ex-Vasco, Natan, promessa do futebol brasileiro, assina com Boa Vista de Portugal. O lateral foi emprestado até junho de 2021 com compra obrigatória ao término do veículo. Após deixar o Vasco, o lateral direito Natan assinou contrato neste sábado com Boa Vista de Portugal. Os jogadores de 19 anos são emprestados pelo Cruz Maltino até junho de 2021 com compra obrigatória ao término do vínculo. O clube Caioca receberá 1,2 milhão pelo empréstimo, mais 6,9 milhões de reais, quer dizer, 1,2 milhão de reais pelo empréstimo, mais 6,9 milhões de reais pela venda de 75% dos direitos econômicos, totalizando 8,1 milhões de reais. na treinou profissionais em 2020. Chegou a ser relacionado com a Braga para os clássicos contra Flamengo e Botafogo, mas não foi utilizado. Atualmente, Natan fazia parte do elenco sub-20. Calu! Calu! Calu chega ao Rio na manhã deste domingo e fica à disposição para o clássico. Atacante marfinense foi até a França para a formatura em administração. Se os torcedores estavam preocupados porque Salomão Kalu não estaria disponível para o clássico contra o Vasco, esse problema já foi resolvido. Formado após receber o diploma na França, o atacante marfinense viajará rumo ao Brasil de volta e deve chegar ao Rio na manhã deste domingo, horas antes da partida no Maracanã. De acordo com a Super Rádio Tupi, do Rio de Janeiro, Calu chegará inclusive a tempo da concentração do time ao meio-dia. No entanto, apesar de estar à disposição de pau, oi. O jogador deve ficar no banco de reservas por conta do desgaste da viagem. O jovem Juan, que tem se destacado quando entra na segunda etapa, deve ser o titular no lugar do atacante. Ex-Botafogo Danilo Barcelos deve estrear como titular pelo Fluminense neste domingo. O Daí Realma também deve promover a volta de Marcos Paulo para o time titular. O Fluminense deverá ter algumas mudanças para encarar o Corinthians neste domingo no Maracanã. De acordo com o portal Ge Globo, que é o site do Globo Esporte, né? O técnico daí Helma, a verdadeira é né? É, é uma brincadeira com a com uma marca de maionese, ketchup, mostrar, né? É, o técnico da Helma promoverá a volta de Marcos Paulo no lugar de Fernando Pacheco, enquanto o recém contratado Daniel Barcelos deve começar o jogo como titular na lateral esquerda. Ainda conforme informado pelo site, estas serão as únicas duas mudanças do Tricolor no jogo. O restante da equipe será o mesmo que jogou contra o Flamengo no meio da semana, na derrota por 2 a 1. Um. O time deve ter Muriel, Calegari, Lucas Claro, Digão e Danilo Barcelos, e Yuri, Dode e Nenê, Michel Araújo, Elton Silva e Marcos Paulo. O jornal português contesta a obsessão de Benfica por Bruno Henrique e Gerson. Equipe portuguesa deseja a contratação de jogadores do Flamengo. A busca do Benfica pela contratação de Bruno Henrique e Gerson vem gerando repercussão em Portugal. Em suas páginas da edição desta quarta-feira, o Jornal Record contestou o um motivo pelo qual a equipe comandada por Jorge Jesus deseja tanto a contratações dos jogadores do Flamengo. Ou as contratações dos né? jogadores do Flamengo. São jogadores que trariam qualidade. E, acima de tudo, competitividade ao Benfica. Mas não faz sentido um investimento tão grande. Se fossem posições carenciadas, era uma coisa. Mas já há muitas opções. Quer no meio campo, quer para aquele 9,5 de que Jorge Jesus tanto gosta. Gabriel, Tarabit, Walt Schmidt, Pizzi, Chiquinho. Opina o jornalista Pedro Filipe Pinto. Recentemente, o Benfica fez uma proposta de 30 milhões de euros, o equivalente a 188,86 milhões de reais na cotação atual, para adquirir Bruno Henrique e Gerson. Porém, a diretoria rubro-negra não gostou desses números e não fechou as transferências. Com a benção de Dinamite, Cano pode explodir e fazer história maior ídolo e artilheiro do Vasco, o ex-camisa 10 aponta virtudes do argentino, destaque na temporada. Palavra de craque tem valor, principalmente quando ele ainda é o maior ídolo e artilheiro do clube, com 702 gols. Na torcida pelo Vasco que recebe o Atlético Goianiense, é... ah não, isso aí já foi, que recebeu na verdade o Atlético Goianiense na né? quinta-feira às nove da noite em São Januário, Roberto Namiti acompanha com olhar crítico os filhos, os aliás. FEITOS DE HERMANCANO Dono do recorde de gols em brasileiros, 190 em 21 edições, o eterno camisa 10 da colina vê no argentino potencial para defender a vocação do clube de fazer gols e revelar artilheiros, pois João Maio, 154, e Edmundo, 153, completam o um pódio. ele TEM Podem questionar se aparece pouco, mas sempre é decisivo. O Vasco está bem servido, pois ele não costuma desperdiçar chances. A maioria das finalizações é com um toque na bola apenas. Cano tem o fundamental para todo atacante, que é o posicionamento na área, a balia dinâmica. Como fala em dia, o argentino é responsável por 14 dos 25 gols os martins em 2020, cinco deles no Brasileiro. A média de 0,71 impressiona e cruza fronteiras. Após garantir vitória por 1 a 0 sobre o Atlético Paranaense, Cano foi citado nas redes sociais da FIFA e chamado de máquina de gols. Clube Caioca com mais artilheiros no Brasileiro, o Vasco conta com precisão de Cano para brilhar e de Quebra em placar o primeiro gringo como goleador máximo na história da competição. O rendimento de Cano em relação ao aproveitamento é ótimo. Essa confiança é transmitida para o time. Laterais, meias, atacantes, todos vão procurar. Na minha época o time girava em torno do atacante. Nesse sentido o Vasco tem feito dever de casa. Atacante com essa média, joga leve, solto, acredita mais e vê toda a bola importante passar por ele, disse Dinamite. Caioca que mais emplacou artilheiros no brasileiro desde 1971. O Vasco tem, equilíbrio, o defense, tem no equilíbrio o diferencial. Dono da defesa menos vazada, cinco gols em sete rodadas, quer dizer, até né, a partida do Vasco contra o Atlético Goianiense, em né, que o Vasco tomou uma virada por 2 a 1 um, né? Deposita em Cano a confiança para resolver na frente, fã de Romário, três vezes artilheiro do Vasco na Série A. O argentino tem inspiração de sobra para fazer história e e quem sabe melhorar a média do ídolo, 0,71 gols por jogo em 2000. Ou 0,71 gol por jogo em 2000, 1,16 em 2001 e 0,73 em 2005 com 39 anos. Se terá Cano em ação o técnico Ramon Menezes não sabe se poderá contar com Benítez para não estourar o meia. A recomendação de que seja poupado, mas será avaliado antes do jogo. Quem está fora são os zagueiros Ricardo Graça com Covid-19 e Leandro Castan, lesionado. Vinícius, recuperado da Covid-19, pode ser titular. Problemas no ataque para encarar o Corinthians. Sem Fred com Covid-19 e Evanilson vendido para o Porto, o Daí Helman quebra a cabeça para esclavar o futebol. O derby entre Corinthians e Fluminense na última rodada do Campeonato Brasileiro de 2019 foi simbólico. O tricolor apenas cumpriu a tabela, mas o jogo serviu para fazer espontâneo no futebol O garoto Evanilson, que marcou dois gols e garantiu a vitória por 2 a 1 um. Nove meses depois, é justamente de Evanilson que o Fluminense mais sentirá falta quando entrar em campo é, na... No domingo, às 4 horas da tarde, para encarar o timão. Marca, né? Uma vitória será importante para o time das Laranjeiras, no meio da tabela com 11 pontos, mira a parte de cima. Tudo isso com a vaga no comando de ataque indefinida nas próximas rodadas. Em uma negociação complicada que envolveu acusações entre ex-dirigentes do clube e o empresário de Evanilson, o Fluminense vendeu a joia de 20 anos para o Porto de Portugal. Em metade de uma temporada, o atacante se tornou peça fundamental do time de Real Foram 22 jogos em 8 gols. Substituto imediato, Fred foi afastado após testar positivo para a Covid-19. A solução momentânea é Marcos Paulo, que jogará como homem de referência na área. Nenê, artilheiro da equipe no ano com 15 gols, deve revisar com a promessa na função. Caio Paulista, que sofreu uma fratura no quinto metacarpo. Da mão direita e já iniciou o tratamento, e Felipe Cardoso são as mais opções para o setor. E a diretoria deve ir ao mercado na abertura da janela em outubro. Espreia e despedida. No histórico do confronto, segundo o site e Estatísticas Fluminense, o tricolor tem 40 vitórias contra 39 do Corinthians, além de 32 empates. Para manter os números favoráveis, Odair Daí Helma promoverá a estreia de Danilo Barcelos. Contratado ao Botafogo, o lateral esquerdo terá a primeira chance no lugar de Gigio como um trunfo nas bolas paradas. O Fluminense anunciou a venda do goleiro Marcelo Pitaluca, de 17 anos, para o Liverpool, da Inglaterra. O tricolor manteve 25% dos direitos econômicos do atleta e receberá cerca de 6,2 milhões de reais, valor que pode dobrar por metros alcançados pela joia. Rafinha afirma que deixou o Flamengo pelo lado financeiro. Minha carreira está acabando. O lateral também elogiou Jorge Jesus e afirmou que o português está ao lado de Guardiola como os melhores técnicos que ele teve na carreira. Aos 35 anos, o lateral de Rafinha contou em entrevista ao programa Aqui com Benja, que vai ao ar neste sábado às 15, ou que foi ao ar neste sábado às 15 para meia-noite no Fox Sports. Que o fim da carreira e a boa proposta financeira do Olympiacos a Grécia foram decisivos na tomada de decisão do jogador em deixar o Flamengo. Preciso pensar na minha família. Temos que ser realistas e pensar no lado financeiro. Agradeço ao Flamengo. Fizeram de tudo para eu ficar, mas não entenderam. Estou com 35 anos. Minha carreira está acabando. Esse é certamente o meu último contrato, afirmou. O, jogador ainda afirmou. o jogador ainda falou sobre o trabalho de Jorge Jesus e afirmou que o português está ao lado de Guardiola. Como os melhores técnicos que ele teve na carreira. Ele, Jorge Jesus, tem as opiniões dele. E não tinha muito diálogo no começo, então tivemos uns confrontos. É a cada pega que a gente tinha, mas é tudo para o bem do time. Ele está na lista dos melhores treinadores que tive, junto com o Guardiola, reconheceu. Comentarista Vedomenec com mais potencial que Jorge Jesus. Fez sucesso no Benfica e só. Jornalista acredita que o rubro-negro pode estabelecer uma supremacia no futebol brasileiro. O Flamengo parece ter engrenado de vez após a vitória no clássico contra o Fluminense, o comentarista Flávio Prado. Elogiou a equipe comandada por Dominic Torres e afirmou que o espanhol tem mais potencial que Jorge Jesus. Eu não descarto o Flamengo de pá de novo, porque hoje ele tem um técnico em um nível até mais elevado que o anterior e um elenco muito melhor do que os outros. O Jorge Jesus, gente, é um técnico regional. Ele fez um baita sucesso no Benfica, e só. O Dome não é o Guardiola, é claro, mas ele, mas tem os conceitos Guardiola. Se ele, se ele administrar o grupo, acostumar, se ele administrar o grupo, acostumar, acabou. Esses conceitos estão sendo colocados em prática no melhor elenco do futebol brasileiro. Não é que vai colocar os conselhos num time pequenininho. Vai colocar um baita elenco, não tem como não dar certo", afirmou. O comentarista do grupo Jovem Pan também acredita na possibilidade de o Flamengo estabelecer uma supremacia nacional. Hoje eu vi uma estatística que mostrava que dos últimos dez jogos contra Botafogo, Vasco e Fluminense, o Flamengo perdeu apenas três dessas 30 partidas. Não tem mais. Hoje no Rio de Janeiro tem o Flamengo e não existe um segundo time, o resto é o resto. A tendência disso acontecer no Brasil também é muito grande, porque está ficando uma diferença absurda. Você tem os melhores conceitos, com o melhor elenco, com jogadores que vieram da Europa e são inteligentes, entendem os conceitos, vai ser duro concluiu. Jogador do Fluminense sofre fratura na mão e desfalca a equipe por tempo indeterminado. Atleta se confundiu no treino deste sábado e já iniciou tratamento no departamento médico. O atacante Caio Paulista sofreu uma fratura no segundo metacarpo da mão direita, na atividade da última sexta-feira. A lesão foi informada pelo Fluminense na noite deste sábado. O jogador já iniciou tratamento no departamento médico tricolor. Com isso, Caio é mais um desfalco para o técnico da realma no ataque. Além de não mais ter o centroavante titular. Evanilson, vendido ao Porto de Portugal, a equipe ainda perdeu o Fred, que testou positivo para a Covid-19. Apesar de ser reserva, Caio é uma opção utilizada. O Fluminense volta a enfrentar em campo neste domingo, às 4 horas da tarde, pelo Aires Brasília contra o Corinthians. A partida do Maracanã é válida pela décima rodada do Campeonato Brasileiro. No Bola da vez, Ramon fala sobre boa fase do Vasco. Essa camisa é muito pesada. Técnico tem feito bom início de campeonato brasileiro sob comando do cruz Maltino. O convidado do Bola da Vez desta semana é o técnico do Vasco da Gama Ramon Menezes, em boa fase com o clube caioca. O técnico falou, sobre, eh, falou durante o programa que é importante manter os pés no chão e que é preciso muita responsabilidade para representar a camisa Cruz-Maltino. O, o programa foi ao ar na ESPN Brasil neste sábado a partir das 10 horas da noite. Campeão brasileiro da Libertadores, como jogador do Vasco da Gama, Ramon Menezes foi um especialista em cobranças de falta e participou de uma das eras mais vencedoras da história do Clube Carioca. Cruz... Eu torci muito para o Vasco, viu? É. Além do Cruz Maltino, Ramon também atuou por Fluminense, Botafogo, Vitória da Bahia e pelo Cruzeiro, onde foi campeão pela Copa do Brasil. Durante o programa, Ramon falou sobre a responsabilidade, quer é vestir a camisa do Vasco. Apesar da derrota na última quinta-feira, São Januário para o Atlético Goianiense. De viada por 2 a 1 um. O Clube Caioca e, e, e ter perdido a vice-liderança para o Flamengo, né? O Clube Caioca segue, segue brigando pelas primeiras posições brasileiras. Eu procuro resumir tudo no trabalho. Lá dentro, nós sabemos a nossa força. É uma coisa muito interna. Eu falo muito de pés no um chão e o campeonato está só começando, mas a nossa responsabilidade é muito grande. Os jogadores sabem disso. Eles sabem que essa camisa aqui é muito pesada. O que eles estão representando? Esse entendimento é levado para dentro do campo. Acho que o torcedor está feliz com esse momento, porque os atletas estão representando muito bem o que é a Vasco da Gama, afirmou. O técnico também revelou que o foco e a entrega são pontos importantes para que o clube siga fazendo uma boa campanha. É jogo a jogo, né? Todo jogo é uma final de campeonato para nós. Com todas as dificuldades, a gente não fica lamentando. Vamos para dentro de campo. Entregamos a alma, espírito e atitude. A gente tem que ter os pés no chão. E saber que é o momento de continuar trabalhando como já estamos. Completou. <Sos> É transferida para a UTI. Cantor apresentou queda na pressão arterial. Internada no complexo Hospital dos Servidores, em Santos, São Paulo, desde o último sábado, dia 5, por conta de problemas respiratórios, Vanusa precisou ser transferida, transferida no sábado para a unidade de tratamento intensivo, UTI. A família da cantora emitiu um comunicado informando que a transferência foi necessária devido a uma queda na pressão e na oxigenação. Por medida de segurança, optaram por transferi-la para a UTI diante de um quadro de pressão arterial baixa e saturação baixa de oxigênio. Ela está com suporte de oxigênio não entubada e sendo monitorada na UTI que tem mais recursos, caso haja alguma necessidade, diz a nota da assessoria da família de Vanusa.

participante lembrou que ele tentou desamarrar seu biquíni durante a prova da banheira no programa de Gugu Liberato. Em A Fazenda 12, Luiz Ambiel relembrou um momento marcante de quando participava da banheira do Gugu. Neste sábado, dia 12, os peões fizeram vídeos reproduzindo os momentos que o tornaram famoso. Foi quando a atriz comentou sobre um tapa que deu em Marcelo de Nóbrega quando ele tentou desamarrar seu biquíni ao vivo no quadro do programa de Gugu Liberato. Pensei em fazer a banheira histórica E sou eu e o Marcelo de Nóbrega. Eles amarram meu biquíni. E eu, pen Bati na orelha dele. Ia ficar engraçado. Aí eu pego o louco, o castrato, o garfo louco, que lembra um pouco Marcelo, naiudo. Eles amarrando meu biquíni. Ele cantando. E, ele, e eu, pen Bato. E o Marcelo, tem Também. Porque é pen daqui e pen de lá. Disse Luísa. Eu acho que é legal. Estava irritada, pois não queria fazer mais nada de sensualidade. Vou fazer esse esse vídeo, né? Ia ficar engraçado, porque é a banheira que todo mundo me pergunta. Essa banheira histórica finalizou. Em 2017, Luísa deu uma entrevista ao Google Beato e também relembrou o acontecido. Tivemos de cortar o programa por causa da Briga dos dois, que foi sério. Relembrou o Google na época. Bailaína Faustão fala sobre amor próprio. Ame-se e... Mostre isso a todos. Erika Schneider, Facebook fotográfico no banheiro. Erika Schneider adora ser fotografada em ensaios. Desta vez, a bailarina Domingão Faustão usou como cenário o banheiro de sua casa. Eu adoro ser fotografada. Faço ensaios em qualquer lugar. Eu indico a todos fazerem o mesmo. Ame-se e mostre a todos isso, disse a bailarina. A dançarina ainda continuou a refletir sobre o amor próprio. Não se prenda a padrões, não há nada melhor que amar o seu corpo, afirma. Isso é coisa do destino, eu sofri mas estou indo. Não, não, dessa vez o tema é a respeito do. só para um tá, gente? Né? Na verdade, quem canta é o Alexandre Pires, mas vamos falar sobre o irmão dele, Fernando Pires. Uma coisa de China que foi gravado pelo Alexandre Pires, né? mas enfim. enfim, vamos lá. Fernando Pires tranquiliza fãs após a internação. Estou bem. Cantor sofreu um acidente doméstico e precisou ir para o hospital devido a um ferimento na cabeça. O cantor Fernando Pires, membro do grupo Só por irmão de Alexandre Pires, ex-SPC, né? atualizou os seus seguidores no Instagram sobre o seu estado de saúde na quinta-feira, dia 10. Ele sofreu um acidente no doméstico e precisou ir para o hospital devido a um ferimento na cabeça. A assessoria do cantor informou que ele sofreu um acidente na quarta-feira, dia 9, e recebeu alguns pontos na cabeça. Fernando está consciente e segue internado em observação no Hospital Madricó, em Uberlândia, Minas Gerais. Pouco depois de sua internação, Fernando publicou uma foto em seu Instagram. Minha última foto antes da queda. Estou muito bem, galera. Graças a Deus, disse ele. Algumas horas depois, ele publicou um story em que aparece em uma cama de hospital com a mensagem: Estou bem, galera. O cantor deve ter alta neste fim de semana, disse sua assessoria. No Instagram, ele recebeu mensagens de apoio de outros artistas, como o irmão Alexandre Pires, o cantor Tiaguinho e o ator Rafael Zulu. Tainá OG posa de biquíni pela primeira vez nas redes sociais. Influenciadora digital surpreendeu os fãs e recebeu vários elogios. Tainá OG postou no Instagram, nesta terça-feira, um ensaio fotográfico para o qual posou de biquíni. Esta é a primeira vez que a influenciadora digital surge de biquíni nas redes sociais. A peça foi comprada no Centro Histórico de São Luís do Maranhão e celebra uns 408 anos da cidade. Estou soltando fotos. Estávamos planejando este ensaio desde o início do ano. Queria fazer no São João da Taia, que com a pandemia não teve a edição deste ano. Este ensaio tem uma, tem uma pegada mais de moda. Me mostra de um jeito diferente. Eu não sabia fazer pose. Tem muita foto linda para o ano todo, disse. Quem é seguidor de é dinossauros sabe o quanto essas fotos falem em ouro. Linda! Brincou uma seguidora. Esses anos todos nessa indústria vital, é a primeira vez que eu vejo a Thay de biquíni. Lindíssima, disse outra pessoa. É, meio que fazendo uma paródia né, de, um, de um cachorro que, que trabalhava numa companhia elétrica, né, na, na, numa das histórias do pica-pau. Né. Meu Deus, Thaynage de biquíni. Que marco na história desse Instagram, comentou um seguidor. Grávida, ex-BBB Franciele posa de biquíni. As curvas mais lindas que já tive, escreveu na legenda da foto. A ex-BBB Franciele, que está esperando seu primeiro filho, postou no Instagram, nesta quarta-feira, uma foto em que aparece de biquíni. Fran está na reta final da gravidez e exibiu seu enorme barrigão na foto. As curvas mais lindas que já tive, escreveu na legenda da foto. O bebê vai se chamar Henrique. Ele é fruto do casamento de Franciele, como o também ex-BBB Diego Rossi. Além do BBB, Diego também participou de A Fazenda. Ops! Chris Evans posta nude no Instagram. Apesar de ter apagado rapidamente, os internautas capturaram o momento. Chris Evans deu aquela agitada no sábado, dia 12, dos internautas apostar sem querer. Um nude em seus stories do Instagram. O cantor foi rápido e apagou a postagem, mas vários seguidores tiraram um prints, fazendo com que seu nome ficasse entre os assuntos mais comentados das redes sociais. O intérprete do Capitão América foi postar um momento em, uma, em Família ao lado do irmão Scott Evans. No entanto, o vídeo que mostrava os dois participando de uma brincadeira de adivinhação juntos era, na verdade, uma gravação de tela. Assim que o vídeo se encerrou, a tela exibiu um rolo de câmera. E lá estava a bendita nude. Ou bendito nude, né? Nas mídias mais recentes do celular, estava um foto do próprio Chris. Uma montagem de um clique deles com os zéis. "Guarda that pussy. Ou seja, proteja aquela vagina em português. Alguns vídeos e uma imagem em preto e branco de um tênis. Vai vendo. Eita, cara. Naja Rivera levantou o braço e pediu socorro, segundo a autópsia. A atriz que ficou, que ficou bastante conhecida ao participar da morreu afogada em julho. O resultado da autópsia de Naja Rivera saiu recentemente. E revelou que a atriz levantou o braço e gritou por socorro antes de morrer afogada no Lago bilu na Califórnia, em 8 de julho. É, o nome é bizarro, mas. É, o nome do lago é bizarro, mas. É assim mesmo que, o, que é o nome, tá? É Lago Pio. É. É. O relatório que foi divulgado na última sexta-feira, dia 11, também apontou pequenas quantidades de ansiolítico, ou de diazepam, e de um inibidor de apetite, derivado de, de anfetamina, que é a fentermina, no corpo dela. Mas ainda, segundo a autópsia, as substâncias não foram responsáveis pela morte. O dia do desaparecimento da atriz, que fazia um passeio de barco com seu filho Josie, de 4 anos, chocou a todos. Naja, ou Naya, né, desapareceu no dia 8 de julho, mas o corpo só foi localizado pelo Departamento Policial do Condado de Ventura, no, ou de Ventura, no dia 12. Na coluna de Fábio Oliveira, o Jornal Dia. Na coluna de Fábio Oliveira, Cláudia Leite deixa o The Voice Kids. Mumuzinho vai substituir a cantora nesta fase final do programa. Cláudia Leite vai deixar a fase final da quinta temporada do The Voice Kids. E a Globo já escolheu o substituto: Mumuzinho. A atração recomeça neste domingo, dia 13, com os melhores momentos da edição. E a partir do dia 20, o cantor sentará na cadeia da colega ao lado dos outros técnicos, com a dupla Simone e e Carlinhos Brown. A volta da disputa terá apresentações inéditas dos participantes. Neste momento difícil e tão sensível que estamos vivendo no mundo, terei de acompanhar as últimas etapas do The Voice Cast de casa. Vou emprestar minha cadeia com Último Amor, ou melhor. Com muito amor para o meu amigo Mumuzinho, cara incrível, talentoso, que topou esse desafio de cuidar das minhas crianças. Ele vai tocar o barco nos estudos Globo do Rio e eu vou acompanhar tudo daqui, interagindo e torcendo com vocês nas redes sociais. Mesmo sem estar no palco, meu coração está presente ali. Torço muito para essas crianças, elas me inspiram. Tia Claudinha está de olho em vocês. Vai ser massa, explica a cantora. Prima de Viviane Araújo, morre de Covid-19, aos 42 anos. Nina estava há quase duas semanas internada no Hospital Marcílio Dias, no Rio. Marcelo Dias, que é um hospital da Marinha, né? É, lá no, no... No bairro do Lins, do Lins, do Lins Vasconcelos, fica na região do Meia, né? É. É, em Gem Novo, enfim. Neste sábado, dia 12, Viviane Araújo perdeu uma prima para a Covid-19. Aos 42 anos, Eponina, carinhosamente chamada pela família de Nina, estava internada há quase duas semanas no Hospital Naval Marcelo Dias, na Zona Norte do Rio, após ter sido diagnosticada com a Covid-19, o novo coronavírus. Na coluna de Fábio Oliveira, do jornal O Dia, Lucas Maciel faz xixi no ralo do banheiro e leva a punição. A produção do Yelit, a Fazenda, puniu os peões, não repondo o estoque de ovos da sede. Após curtir a primeira festa da Fazenda, Lucas Maciel já acordou na manhã deste sábado, dia 12, levando sua segunda punição no confinamento. Depois de fazer a casa toda ser punida por conta do microfone, fazendo com que os peões ficassem sem sem água quente. Agora, Lucas foi advertido por fazer xixi no ralo do chuveiro. Não, ele não estava tomando banho. O influenciador acordou e colocou o pinto né, para fora e começou a urinar no local onde os peões tomavam banho, quando deveria fazer suas necessidades no banheiro reservado. Não demorou muito para que o alarme de punição fosse acionado. Desta vez, a punição foi deixar os peões sem reposição do estoque de ovos. Segundo o cantor Maiano, que está cuidando das aves, elas colocaram entre quatro e cinco ovos apenas. Vai vendo. Ainda em A Fazenda, inter, na coluna de Fábio Oliveira, Jornal Dia, internautas pedem expulsão de Biel por assédio. Cantor abaixou a calça do pijama de Gato Louco e colocou nas nádegas do colega de confinamento. Ou melhor, e tocou nas nádegas o colega de confinamento. Ai, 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 Internautas iniciaram um movimento pedindo a expulsão do cantor Biel de a Fazenda. No Twitter, os fãs do programa iniciaram a tag Biel expulso fazendo com que o fanqueiro virasse um dos assuntos mais comentados da plataforma. Acontece que muita gente ficou indignada com Biel após o término da primeira festa do IED. Na baia, ao lado de Rodrigo, JP e Cartolouco, Biel abaixou a calça do pijama de Cartoloco enquanto o jornalista dormia de bruxos. Olha o, o, a bunda cabeluda aqui, ó, disse o Biel. Vamos ver outra coisa. Ah, ah lembrei. Olha o bumbum cabeluda aqui, olha aqui ó, disse Biel, enquanto abriu as nádegas do colega de confinamento. Os internautas agora querem que Biel seja expulso por assédio, já que Carto Louco não estava consciente da postura do cantor, que acabou o expondo para o Brasil inteiro. Ainda na coluna de Fábio do Jornal Dia, um outro assunto aqui. Achamos, se emociona Gabi Martins após encontrar o cachorro. O cão da raça spitz alemão fugiu da casa da cantora por volta das onze da manhã para desespero das bebê. A cantora Gabi Martins, que é mineira, né, não não segurou a emoção ao reencontrar seu cachorro raiz no início da tarde desta quinta desta quarta-feira, dia 9 em BH, né, em Belo Horizonte, né. Após fugir por uma abertura do portão. Achamos, muito obrigada a Deus disse ela nas redes sociais no momento do reencontro com o bichano. Gabi ainda agradeceu ao morador local que encontrou o seu cachorro e evitou que ele fosse atropelado. Muito obrigada, moço. Procurada pela coluna, a cantora disse que ficou quase cinco horas na busca pelo pet pelas ruas de seu bairro. Quem achou foi um morador chamado Luiz que mora bem perto aqui de casa. Ele ficou preocupado com o animal ser atropelado e ficou com ele e ficou com ele esperando pelos donos. Foram quase cinco horas, cinco horas de cocô. Os meus amigos se mobilizaram. Os meus fãs também. E depois de tanto desespero, deu tudo certo. O cão da raça Spitz alemão fugiu por volta das nove horas da manhã desta quarta-feira. A ex não segurou as lágrimas ou dividiu o desaparecimento com os fãs. Ela até compartilhou o registro da, de, da câmera de segurança de sua residência, que mostrava o um momento da fuga de raiz, e a saiu pelas ruas. Ou melhor, e saiu pelas ruas do bairro atrás do animal de estimação. Gabi filmou todo o processo de busca, que contou com a ajuda de muitos fãs. Fotos de bandeira com quatro cachos é falsa. Circula nas redes sociais uma foto mostrando uma suposta bananeira com quatro cachos e desenhos de pencas. Em nosso grupo, quer dizer, no grupo dos farsa, né, no Facebook, um usuário nos apresentou essa foto numa uma tentativa de expor a crença, um tanto quanto exacerbada, das pessoas em tudo que vem na internet. No dia 7 de março de 2020, essa foto foi publicada de maneira bem aleatória por uma, fa... uma página gaúcha no Facebook chamada Jornal Dois Irmãos, sem qualquer legenda. Isso fez com que diversos usuários acreditassem na veracidade da foto. Desde então, a publicação já obteve mais de 56 mil curtidas, 1.200 comentários e mais de 9 mil compartilhamentos. Curiosamente, em seu site na internet, o jornal Dois Irmãos alega que possui a missão de levar informações verdadeiras à população. Ah, essa foto não foi publicada exclusivamente para essa página, visto que é possível encontrar inúmeras republicações numa rápida busca na internet, já que é então melhor, que já circulavam muito antes da recente publicação. Confio, é, quer dizer. Enfim, algumas pessoas atribuíram a foto ao poder de Deus, no entanto, outras disseram que seria apenas uma montagem. E sim, trata-se de uma montagem. Aqueles que alegaram que seria tão somente uma montagem, acertaram. A foto original apresenta somente dois longos cachos de bananas e aparentemente ela surgiu num fórum de discussão chamado bananas.org em 2008. E como essa montagem foi feita? Bom, o esqueminha está no site do IFAS. Na matéria foto de banana com quatro cachos é falsa. Então é a foto por fim, é interessante destacar que alguns usuários, admitindo preliminarmente a possibilidade de montagem, alegaram que já teriam visto bananês com quatro cachos. No entanto, o questionamento não é sobre a possibilidade ou da existência de uma bananeira com quatro cachos. Mas desta foto, em específico seu, não falsa. Não há justificativa cabível para enganar os outros dessa forma. Conclusão é falsa. Ou é falso? Trata-se de uma montagem. Originalmente Havia apenas dois longos cachos de banana. Portanto, a foto original foi cortada, duplicada e a segunda imagem foi invertida horizontalmente para fazer com que usuários um pouco mais desatentos acreditassem até que a bananeira pudesse refletir as benesses de alguma entidade divina. Inclusive, né, no, no quintal da minha casa, né, tem uma bananeira, né? ou tem algumas, tem uma bananeira. Com uma, uma verdes. Né? O primeiro-ministro de Luxemburgo chegou em uma festa de gala com seu marido usando o vestido a verdade que o primeiro-ministro de Luxemburgo foi flagrado chegando a uma festa de gala com seu marido que estava usando um vestido e barba? A imagem começou a nos chegar através de grupos um WhatsApp na primeira semana de setembro de 2020 e mostra um casal caminhando sobre um tapete vermelho e chama a atenção por um detalhe. Um dos homens à foto está usando um vestido justo contrastando com uma vasta barba em seu rosto. De acordo com o texto que acompanha a foto, o homem de Smoking é o primeiro-ministro de Luxemburgo e o outro, com vestido, seria a sua esposa, Lagras chegando a uma festa de gala. <laughs> Será que isso é verdade ou é mentira? A foto é real, mas a história não é bem essa. Xavier Bettel foi designado em 4 de setembro de 2013 como primeiro-ministro de Luxemburgo. Três anos antes, ele havia tornado pública a sua união com o arquiteto belga Gautier d'Asténé. E eles foram um dos primeiros homens a se casar de acordo com a lei de casamento entre pessoas do mesmo sexo no Luxemburgo, que entrou em vigor em 1 de janeiro de 2015. Quando a acompanhante de Bethel, na foto usando vestido branco, trata-se da cantora austríaca Conchita Wulst, a foto que realizou em setembro de 2020 foi tirada durante o baile da Ópera de Viena, no dia 1º de março de 2019. Conclusão. O primeiro-ministro de Luxemburgo é casado, de fato, com um homem, mas a foto mostra ele ao lado de uma cantora transgênero austríaca. Inclusive, né, participou do, é, anos atrás né, do festival Eurovisão, né? É um festival musical. Né? Chineses estão comprando fazendas no Ceará e mulheres para ter filhos e legalizar a permanência no Brasil? Começou a circular recentemente nas redes sociais um texto altamente conspiratório que faz uma série de acusações contra chineses radicados no Brasil. O texto é totalmente alarmista, quanto tanto desconexo, replete erros portugueses e tenta fazer com que o leitor o espalhe por uma suposta ameaça à soberania nacional. Entretanto, será que esse texto faz sentido? Chineses estão comprando terras do Ceará, além de mulheres com o intuito de fazer filhos e legalizar a permanência no Brasil? Descubra agora no IFASAS dentro desta coluna no WhatsApp. É verdadeiro ou falso? É falso. Não há nenhuma prova de que isso esteja acontecendo. Todas as demais alegações, exceto uma, uma envolvendo uma empresa australiana, também não fazem o menor sentido. Aliás, analisando <laughs> o texto inteiro e usando os critérios necessários para que no um estrangeiro consiga visto permanente no país, isso, de ser casado ou ter filhos, faz ainda menos sentido. A seguir, vamos destrinchar esse texto para vocês. Número 1. Um, trecho. Chineses aqui no Ceará estão comprando grandes fazendas a preço de banana em final de feira. São grandes extensões de terra aparentemente improdutivas. Essas é narrativas que os chineses, os estrangeiros e estão é estão comprando, comprando terras brasileiras vem desde a campanha eleitoral de 2018, mas a realidade é bem diferente. Segundo uma matéria publicada no site do jornal Gazeta do Povo, do, do Paraná, né? Em dezembro de 2018, a venda de terras para estrangeiros está praticamente estagnada desde 2010, por conta das duas regras vigentes, por conta das duas regras vigentes sobre este tema. A flexibilização dessas regras é até uma demanda do próprio, próprio negócio que apoia Bolsonaro. Os produtores querem abrir a porteira para a entrada de investidores internacionais, o que não ocorre hoje. Ainda, segundo a matéria. Até 1998, uma lei de 1971 permitia que empresas estrangeiras com sede no Brasil comprassem terras no país. Naquele ano, a AGU interpretou que empresas nacionais e estrangeiras não poderiam ser tratadas de maneira diferente e, por isso, liberou a compra. Em 2010, a AGU mudou de posicionamento, restabelecendo o um entendimento original. O um estudo chamado A Expansão Internacional da China, através da compra de terras no Brasil e no mundo de 2014, também apontava essa apontava nessa direção. A estratégia dos chineses em comprar terras para a produção de grãos no Brasil não tem sido muito bem sucedida. Em particular, após o parecer da AGU, a advocacia geral da União, de 2010, pelo menos segundo as informações divulgadas. Por essa razão, os investimentos chineses têm sido direcionados para investimentos industriais que permitem uma presença mais ativa no complexo agroindustrial brasileiro. Como uma forma de garantir um suprimento de grãos necessário para atender a demanda chinesa. Algo mudou desde então? Não há discussões sobre isso no Congresso Nacional. Não há discussões sobre isso no Congresso Nacional, mas nada mudou desde então. 2-precho. No município de Santa Quitéria tem uma mina de urânio lacada pelo governo Geisel e eles compraram tudo em volta. Considerando o que acabamos de dizer, esse preço já, já seria no mínimo suspeito, mas ele é problemático por outras razões. Embora haja uma mina de urânio e fosfato, tem muito mais fosfato que urânio em Santa Quitéria, cidade do interior do Ceará, essa mina não pertence ao chinês. A mina se encontra numa fazenda chamada Itatiaia. Cujos direitos de exploração pertencem às indústrias nucleares do Brasil, INB. E quem é a INB? Eis o que é mencionado em sua página oficial na internet. Empresa Estatal de Economia, Mista, vinculada ao Ministério de Minas e Energia. Exercemos, em nome da União, o monopólio da produção e comercialização de materiais nucleares. Também atuamos na execução de serviços de engenharia do combustível e na produção de componentes dos elementos combustíveis. Diga-se de passagem, a exploração da mina até hoje não saiu do papel. Essa é uma história muito longa e, caso tenham um interesse em saber mais detalhes, cliquem em, é, em três links que estão no site do IFARS, na matéria. Chineses estão comprando fazendas, mulheres para ter filhos. 3. Trecho. Trecho. Assim como em Canidec, tem grafite que está sendo mapeado por uma empresa australiana e em breve começará uma extração comercial. O texto não é sobre os chineses? Então qual é o motivo de falar sobre uma empresa australiana? Enfim, Canindé é uma outra cidade cearense. E o máximo que encontramos sobre esse assunto... foram pesquisas divulgadas em 2014... por uma companhia canadense chamada Lara Exploration. Lar Exploration. Que tinha um projeto para a exploração do grafite... numa determinada região do estado. Naquele mesmo ano, a Lara Exploration... Anunciou que uma empresa australiana chamada Paradigm Metals tinha sido escolhida para explorar o grafite. Contudo, não encontramos mais detalhes sobre essa história ou o que aconteceu depois disso. 4. Trecho: Aqui já ocorre conversas de um grande esquema ainda nessas aquisições. Chineses literalmente comprando moças da roça e casando e tendo filhos para legalizar negócios e situações de permanência no Brasil. Talvez essa. Talvez esse seja o trecho mais absurdo do texto. Em primeiro lugar, não há nenhuma prova de que cidadãos chineses estejam comprando mulheres ou fazendo casamentos arranjados em massa para legalizar negócios e a situação de permanência no Brasil. Em segundo lugar, embora estar casado em uma união estável, basicamente morando um junto, ou ter filhos nascidos no Brasil, seja alguns dos critérios passíveis de um vírus permanente em nosso país, a narrativa é completamente falha, porque não é outros créditos. Outros critérios bem relevantes no, no contexto do texto. Segundo uma matéria publicada no site Valor Econômico em 2015, cidadãos e estrangeiros que investissem entre R$ e R$ 500 mil reais em atividades produtivas no Brasil poderiam receber um visto de permanência. Eis que foi mencionado. O Brasil poderá autorizar a concessão de visto permanente quando o valor do investimento estiver abaixo de R$ 500 mil, reais, desde que não seja inferior a R$ 150 mil. Reais, para empreendedor que pretenda se fixar no Brasil com o propósito de investir em atividades de inovação de pesquisa básica ou aplicada de caráter científico ou tecnológico. Dinheiro é poder. Segundo a BBC, numa matéria intitulada A Bilionária Indústria Global de Venda de Cidadania desde novembro de 2018, uma resolução autoriza a concessão de residência a estrangeiros que comprarem imóveis a partir de R$ 700 mil reais no norte e no nordeste e um milhão de reais nas demais regiões. Segundo um texto publicado no UOL, no entanto, propriedades rurais não estão incluídas nessa história, somente propriedades localizadas em áreas urbanas. Portanto, não é estritamente necessário se casar, morar junto ou ter filhos para conseguir um visto de permanência no Brasil, quanto mais literalmente comprar pessoas. Basta ter dinheiro, assim como acontece em muitos países ao redor do mundo. Se os chineses tivessem como projeto de poder, conforme apontado pelo texto, não precisa ainda se casar para isso, né? 5. A China jogou este vídeo no mundo, fez lockdown e agora estão aproveitando as falências para comprar tudo. Tudo planejado de forma maquiavélica por mentes monstruosas os tiranos do comunismo. Este é um ponto que cansa repetir, mas vamos lá. De forma curta e grossa, não há provas de que o vírus SARS-CoV-2 tenha sido criado em laboratório, assim como que a pandemia tenha sido um projeto de poder da China. Simples assim essa ah, é até um uma, mas até uma um slogan de um determinado canal né seis já compraram a maior distribuidora de soja do Brasil não encontramos informações sobre qual empresa seria a maior distribuidora de soja do Brasil aliás o texto sequer menciona nomes o que dificulta a de verde. Ah, substancialmente a verificação. Caso encontremos essa informação, posteriormente faremos uma atualização, combinado? Conclusão. É falso. Não há nenhuma prova de que isso esteja acontecendo. Todas as demais alegações, exceto uma envolvendo uma empresa australiana, também não fazem o menor sentido. Aliás, analisando o texto inteiro e usando os critérios necessários para que um estrangeiro consiga visto permanente no país, isso ser casado ou ter filhos. Faz ainda menos sentido. Casal viraliza com pedido de casamento diante de vaso sanitário Um dos momentos mais românticos é o pedido em casamento. Alguns têm até pompa e superprodução. Com chuva de pétalas de rosa por helicóptero ou a encenação no meio de um campo de futebol com um estádio lotado, não foi o caso do rapaz acima, que esbanjando intimidade pediu a mão da amada quando ela estava fazendo as suas necessidades fisiológicas, tendo um cachorro como testemunha. A imagem viralizou após ser postada pela noiva. Ela disse sim, não identificada, em um grupo de desastres românticos no Facebook. Meu companheiro pediu a minha mãe em casamento quando eu estava no banheiro escreveu ela. Editando, para comemorar, ele comprou um balanço sexual, acrescentou na postagem. O romantismo está morto, sentenciou uma usuária da rede social. É muita informação, protestou outra. Essa é uma história para contar aos netos, escreveu uma terceira pessoa. E a última do jornal André Mourinho, um jornal cheio de até o fim, Piada da Cura pelo Rádio. Dois velhos estavam ouvindo um religioso pelo rádio que dizia Coloque uma mão no rádio e outra na parte doente que eu vou curá-los. A velha coloca uma mão no rádio e outra nas costas. O velho coloca uma mão no rádio e outra nas partes íntimas. Então a senhora diz Seu idiota! Ele disse que vai curar os doentes e não ressuscitar os mortos. E com essa eu vou embora. Muito obrigado pela companhia e pela audiência, o jornal André Morim, edição de domingo 13 de setembro de 2020. por aqui um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até. A edição de segunda-feira, dia 14 de setembro de 2020. Se Deus quiser, exame se o Senhor permitir. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é. Aba, ah, pai. Nós não somos os criadores do universo, mas com certeza somos filhos ó, do grande criador. Fui.